alta. Era 33, ixi, a bosta de 33. Também tá torto, meu Deus. O 33 é o que mora aqui, o 34. Meu Deus. O 31 tá deitado. Vixe, mano. Meu Cristo, não para mais, mano. 31 agora. Agora é só um gel próximo, né? O gel próximo? Era 29, depois vem outro L e depois vem um G. Fica pra lá.
Fire. Vai sair ou não vai? Jovem cidadão, comparecer à plataforma 1. Segundo trem, executado. Não sei se vem 15 que vai, tá mais estranho, tá? Já sujei, pelo menos já tá. Felizes.